Hoje, no Manual do Brasil, nós não estamos no nosso laboratório de casa. Hoje, nós estamos no concurso. Hoje, eu vou ensinar como acender a fogueira usando um telefone celular. Tu vai precisar de um telefone celular, você carrega no bolso, e de um pedaço de bombril. Quem nunca usa o bombril no bolso? A primeira coisa que vai fazer é tirar a bateria do telefone. Você vai precisar de uma bateria que seja made in China ou velha, que tem o lado positivo e o negativo da bateria, que é aqui. Você vai ligar o bombril para fazer a fogueira começar. Você vai precisar de um bombril, pedaço de bombril, uma bateria de celular e de uma caixa de fósforo. Esse experimento é meio perigoso, mas eu acho para vocês em casa que vocês tomam um pouco de receio e tudo para fazer, e é bom você ver na tela, mas não é para fazer em casa. Fechou? Agora você vai pegar um pedaço de bombril, um fiapo e vai deteriorar ele, e é daí que vai sair o fogo. Depois que você colocou no lado negativo e o lado positivo a outra parte, agora é só você catar uma caixa de fósforo. Pronto. E ó, bom, você entendeu que na hora que você tá pegando fogo aqui, como vocês podem ver, ó. Bom, vamos entender por que isso aconteceu. Aconteceu por causa de uma reação química. Essa reação química, ela vem do nosso fenômeno. Bom, uma parte é a mesma coisa. A gente fez um incêndio, um curto-circuito com a bateria e o bombril. E o último passo é a mesma coisa que você em casa, escondido da sua mãe, você catar um pedaço de arame e enfiar nos dois polos da tomada. O que vai acontecer? Ele vai dar uma explosão. E outra coisa é a mesma coisa que você enfiar uma gotinha de álcool na tomada. Alguns fios da sua casa vai pegar fogo e vai provocar um incêndio. Mas você acha que vai provocar mesmo? Você pode fazer a experiência da tomada em casa. Estou deixando o link aqui embaixo como fazer a experiência da tomada. O primeiro passo é só você cortar um pedacinho de arame da sua preferência. Pode ser azul, verde. E enfiar dois pedaços de arame em cada polo da tomada. Você vai ver o incêndio que vai virar. Mas essa experiência tem que ser uma tomada velha que você não usa mais. Pode ser uma tomada desativada. E outra coisa, tem que ser com a ajuda de um adulto. Mais vídeos como esse você encontra no... E você pode fazer essa da bateria também. Você pode catar a bateria, enfiar bombril e tacar fogo. Bom, isso é uma experiência da física. O fogo é a origem do fogo. Tô deixando o link aqui embaixo. Mais vídeos como esse você encontra no Manual do Brasil.